Faça, faça amor! Atenção, campo 2, Poveiros contra Pestacas, sub 15 masculinos, quartos de final. Os próximos jogos nos dois campos são os jogos, são as semifinais, as meias finais do sub 15 femininos. No campo 2 vamos ter as 4 XL contra as muchachas. E no campo 1, a Galpetra contra quem quer alho. Próximos jogos a seguir àqueles que estão agora a realizar-se nos campos 1 e 2. Jogo aqui no campo número 2. Thank you.
São os meios finais sub-15 femininos no campo 2, 4 XL contra Muchachas e no campo 1, Galpetra contra quem? Quer? Alho!
Já cá tenho os quartos de final dos masculinos. Já fiz refresh. Entrar.
a menos eu gosto de você. Ai. Esta é dedicada à Inês e à Ana. Bruno! Bruno! Petra contra quem quer alho, meia final, sub-15, femininos. Não fazes muito bom, mano! Manoel! É tão bom!